Bem-vindo ao RuPaul's Universe. Esse é o episódio 10, finale do RuPaul's Drag Race UK 3. Vocês viram que eu tive que parar para pensar um pouquinho. É também meu episódio 10, obviamente. Esse episódio talvez seja um pouquinho longo. Não tenho certeza. Não vou analisar perfeitamente cada queen. Eu esqueci que na finale todo mundo aparece. Eu esqueci desse pequeno detalhe. Por isso que esse vídeo talvez seja um pouquinho longo. Mas vamos lá, eu vou tentar ser o mais breve possível. Vou analisar mais o top 3 e o que eu acho delas como finalistas e tal, essa coisa toda. Ah, meu nome é Dedemente Eduardo Rosa. Desafio. Quem me conhece, quem me acompanha, quem conversa comigo, sabe que eu odeio quase todas as músicas do RuPaul. Ele faz de qualquer forma, ele faz com pressa, porque vende, porque lixo vende e tal. E não importa o quão talentosas as queens são, e elas se esforçam muito para tentar dar o melhor, essas músicas são horrorosas. E esse desafio foi horrenda. A música é horrenda. A música é horrenda. É um gigantesco dump, queima na fogueira, queima na fogueira de Jeová. Vamos agora pro up ou dump desse último episódio e vamos analisar rapidamente todo mundo, menos o top 3. Primeira roupa, RuPaul. A gente tem como ela a drag principal do mundo, e provavelmente é. Como sendo a drag mestre, ela deveria sempre estar impecável e extravagante, porque o RuPaul sempre se esforçou. E tá desse jeito, porque esse season foi feito às pressas, é um reflexo. A roupa é ruim? Não, mas eu vou dar um dump geral pela falta de esforço que foi colocada nas roupas do RuPaul. Então, de forma geral, inclusive essa roupa é dump. Um rápido up or dump aqui. Anubis. Nem dump, nem up. Electra Fence. Dump. Se essa finale, roupa finale dela, pelo amor de Deus, né? Victoria Scone. Mini up. Veronica Green. Charity Case. Melhor do episódio. Choriza May. Up. River Medley. Dump. Scarlett Harlet. Dump. Você pode achar isso bonito, mas de bonito não tem nada. Tá desconjuntado. Com muitas roupas dessa temporada e com muitas roupas desse palco hoje. Vanity Milan. Eu ia dar um dump, porque up não é. Agora o top 3 e analisando um pouquinho elas rapidamente. Ella Vadei é um dump. Quem dizer que essa roupa é bonita tem problemas, porque isso é feio. É feio, é cafona, né? Eu perdoei no último episódio dizendo que, dando os ups e dizendo que era feio porque eu achava, mas isso é feio. É finale. Se essas pessoas que usaram essas roupas estão achando que isso são roupas de finale, todas elas, inclusive o RuPaul, tá de brincadeira, tá fazendo uma série assim, de qualquer forma. A Ella Vadei era uma possível vencedora? Por contabilidade, obviamente ela era frontrunner pra mim, igual a Bimini Bombulas na última temporada. Quatro medalhinhas, mas, né? Como a gente já sabe, não preciso dizer que isso aqui tem spoiler, já sabe que a Crystal Versace é a vencedora. Kit Scott Klaus. Se a Ella Vadei tá feia, isso aqui tá muito feio. Porque parece um vestido tirado de uma peça de teatro infantil. E ninguém pode dizer o contrário pra mim. É dump. Crystal Versace. Eu poderia dizer que é bonito, mas não é. Eu vou dar. Não vou dar up. E não vou dar dump, eu vou dar um. Porque a Crystal exibiu roupas melhores. Lip sync e alguns comentários gerais para finalizar esse babado. Música não lip syncável. É para fazer uma performance dramática
e sutil, não serve pro Drag Race pra mim. Elas tiraram, espremeram o suco do bagaço da laranja pra poder fazer sua performance, todo mundo foi bem, razoavelmente bem. Eu acho que ninguém poderia fazer mais do que fez. É, se eu fosse dizer que alguém ganhou o lip sync, foi a Crystal, na minha opinião. Em segundo lugar, ela. Em terceiro lugar, a Kit, Scott Claus. Quem poderia ganhar? No mundo paralelo, o top 3 seria Victoria Scone, Charlotte Case, Choiza May e Crystal Versace, eu fico na dúvida. É, o apressamento da temporada fez com que algumas queens falhassem mais do que o normal. E eu acho que essas que eu disse, claro que a Victoria Scone não teve culpa nenhuma de não permanecer na temporada, mas eu acho que ela tinha o potencial ali, a gente perdeu muita coisa. Ah, eu acho que a Ella merece. Eu acho que ela é surpreendente. Mas ela só apareceu quando outras desapareceram. Imagina se permanecessem a Charity ou a Victoria Scone juntas, se ela não ia ser apagada, talvez. Então eu diria o seguinte: para quem pode ir a Victoria? Para qualquer uma das três pela primeira vez. Não faz diferença. Eu podia dar uma dupla coroação mista, mesmo calabresa, mesmo mussarela, para Crystal e ela. A Kit não tem chance de ganhar nessa história, assim como a Venet Milan não tinha chance de ganhar nessa história, nesse momento. Aceito, como aceitei no Drag Race UK 2, mas acho que a Bimini devia ter ganho, e acho que aqui a ela tinha mais potencial de segurar. Mas como o RuPaul está completamente apaixonado pela Crystal, a Crystal ganhou. Hora da nota do episódio. A nota desse episódio é 6. O menor de todos da temporada? Eu não lembro. Até que vocês estão vendo aqui. E a nota geral é 8. Foi uma boa temporada. E eu não estou fazendo a soma de tudo não, tá, gente? Eu só estou dando uma geral zona mesmo, assim, no meu pensamento mais alto possível. Obrigado por ter me acompanhado. Eu volto para o RuPaul's Drag Race Season 14 ou o All Star 7. Quem vier primeiro. E eu só vou cuidar de um. Ou dos dois. Veremos. Muito obrigado por ter visto vocês. Isto aqui que eu faço semanalmente. Eu tenho várias coisas no meu canal aqui. Eu faço várias análises de outras séries. Inclusive eu vou fazer da And Just Like That. É a continuação de Sex and the City. Eu agradeço a vocês terem assistido isso aqui. Na lateral tem os vídeos anteriores e vários vídeos de várias coisas que eu faço. E aqui na bolinha, você me segue. Volte, eu voltarei.